Temos o maldito Reaper aqui! Vira-te! Eu não sou um Reaper! Calma, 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 calma! Eu conheço-a. Baixa isso, eu trato dela. Ok, trata lá dela. Não é problema meu. Isto é a tua moto? É uma bela merda, mas anda. Ah, bem. Não sei se queres ficar, mas é Ricky e pode olhar pela moto. Trouxe uns prémios para trocar. Ok. Então, vou apresentar-te ao Joe Aslan. É ele que trata disso. Eu levo-te até ele. Não vou ficar. Não vou ficar na merda de um campo. Ok, como queres. Olha, já que estás aqui, gostava que conhecesses uma pessoa. Chama-se Sarah. Tinha uma irmã mais nova que... Bem, tu fazes lembrar a irmã dela, por isso eu achei que tu pudesses gostar dela. Eu tinha uma irmã. Mais velha do que eu. Chata do caraças. Lembra-me o meu irmão mais velho, Boozer. É muito chato. Na verdade, ele não é meu irmão. Andávamos juntos no MC. E ele é o chefe de segurança aqui, por isso também o devias conhecer. Já disse que não vou ficar. Eu ouvi. A sério, faz o que quiseres. Então, que arma é que usas? Tens o cuidado de andar com muitas munições? Sim, tenho que chegar, estou bem. Ah, eu estava sempre à rasca de munições. Dick, dick, dick.